elogiando o design do elemento cenográfico, porque é muito diferente do que a gente está acostumado a ver. Então já impacta nessas pontas aí coloridas jogadas pro alto. Ô Milton, esse ano a gente está vendo uma tendência de elementos menores. Isso diminuiu, Léo. A gente tinha elementos cenográficos, alegorias imensas. Não era. Tanto em altura quanto em comprimento. E esse ano a gente consegue ver a cabeça da escola em muitas escolas. Tá mais bonito até, né? E olha essa aí, uma fogueira cigana. É uma beleza. É a relação da cigana com a mística do fogo. É, só aí já, pô. E o Leandro contou que na época do desfile da Viradouro de 92, teve um incêndio, né? Muito se falou na época que a Viradouro não tinha feito uma fogueira para os ciganos antes do desfile. Então o Leandro brincou, então vou fazer essa fogueira logo na comissão de frente para acabar com essa superstição, resolver esse problema. Concepção do divino Misailides, meterrancênio do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, um grande sambista que já está há muitos anos liderando mais de 2 décadas, um querido. Vamos ver os personagens. A cigana que ocupou, ela entrou na fogueira. Os seres parecem fogo, a labareda. Cabos desceram e a cigana já está presa. É uma surpresa. Uau, a fogueira abre. Olha lá, cigana levitando na Sapucaí. Divino, divino e a lua. E esses elementos para fazer a fogueira, isso tá uma beleza. Porque aí os bailarinos têm agora um adereço de mão, uma vara, com as organzas fazendo fogo e a cigana acima das labaredas. Olha que espetáculo! Panos esvoaçantes. Isso, e temos um ventilador aí potente, né? Porque tá bonito demais. Parabéns. Labareda. O elemento aparentemente simples, mas que dá um efeito incrível na avenida. É, de simples não tem nada, tem chiquetérrimo. Cabos de aço dançando com a moça lá em cima. Para além do truque, do voo, você tem uma coreografia intensa, sincronismo enorme, uma dança poderosíssima. De longe, a melhor da noite. O Misailides, que é um dos coreógrafos mais experientes da avenida, entregou tudo. Mano, tudo. Temos uma grande comissão cumprindo todos os aspectos que se precisa. Ao som de violão e violino, o verso dá mais pura inspiração. Vai! Descobre que show!
E aí, ali atrás, começa a apresentação do casal de mestre sala e porta-bandeira, Felipe Lemos e Rafaela. Apresentação para o júri. Casal em verde intenso, né? Verde esmeralda.